Fala família, tudo bom? Hoje eu vou mostrar para vocês a forma certa, a forma correta de se abastecer a moto. Isso aqui é cortesia do meu querido inscrito Jairson Silva, que ele é frentista em São Paulo, e ele pediu para que eu propagasse essa boa prática tanto para nós motociclistas quanto para os frentistas. É uma prática de boa de proteção, né? De segurança para abastecimento de qualquer tipo de motocicleta, tá? Então vou mostrar para vocês agora. Mostrar aqui a boa prática do abastecimento. R$40 de comida, por favor. Aqui, ó, irmão. Deixa eu só te mostrar aqui que eu tô exatamente mostrando a boa prática. Então, família, é o seguinte. Vou aqui mostrar para vocês a boa prática de abastecimento. Você vai abastecer pelo lado de cá, pelo lado oposto ao lado do escapamento, porque se cair um pingo, pode pegar fogo e você pode se machucar. Então vamos lá. Foi um frentista lá de São Paulo que orientou, o Jairson Silva. Então ele orienta o quê? A forma correta de se abastecer é exatamente essa aqui, ó. Aí você vai encostar mais próximo possível do pedal, do descanso, do apoio do descanso, tá vendo? Aqui. Porque você vai ter uma boa visibilidade do... Como a moto ela tá inclinada, você vai ter uma boa visibilidade do combustível que tá caindo. Se você abastece pelo lado de cá, pode cair combustível aqui que tá quente, entendeu? E aí pode pegar fogo. E aqui você, além de estar protegido, o maior intuito é proteger você, que é frentista. E aqui você tem uma visão também, a moto está mais inclinada, então você tem uma visão do combustível entrando. E também vai preservar o patrimônio, né? Para não pegar fogo. Mas essa aqui é uma dica de um colega seu, lá de São Paulo, que é o Jairson Silva. E ele pediu para eu mostrar para todo mundo, então muito obrigado, Jairson. Está aqui, ó, tô mostrando para todo mundo, propagando aí a forma correta da gente abastecer a motocicleta. Muito obrigado, meu querido. Tá aqui, ó. Então vamos disseminar aí a forma certa para todos os colegas frentistas, os colegas motociclistas, para que a gente não tenha nenhum tipo de acidente de trabalho, né? Além de acidente de trabalho, te proteger o patrimônio que é a motocicleta. É isso aí, pessoal. Tá aí, ó. Abastecendo a gordona, nosso colega aqui do posto escola. Esse posto aqui é o melhor da cidade. Obrigado, meu querido. Valeu. E aqui, ó, já foi. Valeu, Jairson. Obrigado, viu, querido. Muito obrigado aí por disseminar a forma correta aí da gente abastecer, tá? Obrigado. E galera, vamos compartilhar esse vídeo aí pra gente poder cada vez mais passar essa informação pra galera. Beijão.